Quem é? Que Garen? É, eu acho que ele realmente fala isso pra caramba. A sombra de Velor é a única coisa que verá. Dê-me uma visão aérea. Val roubou toda a glória novamente. Não fuja do plano, Val. É atrás das linhas inimigas que eu vivo. Estamos cuidando disso.